Fala, bando de asilado, você que gosta da resenha, mas logo se inscreve no canal. Festa de aniversário, Catuca da Pereba. Major, essa música é lendária, Major. Catuaba com amendoim ou vontade desgraçada de tomar uma cerveja. Asilados, essa semana é meu aniversário, por isso que eu resolvi falar de festa de aniversário hoje. Porque acontece várias coisas engraçadas, né, nas festas de aniversário. Mentira, tô fazendo que é pra ver se eu ganho presente de alguém. Tomei um cu, vai querer vir todo mundo pra festa. Tu com a voz rouca hoje, né? Renan, essa tua barba é promessa? É promessa, promessa. Tem dois tipos de aniversário, Major. Os do rico e os dos pobres, né? Que eu sempre fui o dos pobres. O bichinho meu chegava e fazia, mamãe, me dê uma viagem de presente? Aí ela dizia, escolha, meu filho. Você quer uma passagem pra São Mamede ou pra Pombal? E os ricos vão pra Disney, Major, pra Paris, andar na Champs-Élysées. Eu ficava rodando, era por aqui mesmo, pela Paraíba. Passei muitos anos no aniversário na Festa da Luz, em Guarabira. Festa de graça, no meio do povo, avião de forró. E quando faz a festa, Major, o de rico é um negócio organizado. Tem garçom, né, uns picanhas com dois dedos de gordura. Um asilado fazendo os coquetel, cerveja, uísque, vodka de todas as bebidas. O povo vai, maninha, vou fazer um churrasco no meu aniversário. Que na verdade, Major, não é um churrasco, é um linguaço, porque só tem linguiça. O que é que não pode faltar de jeito nenhum na festa do pobre? Um caldeirão de feijoada. Porque a feijoada rende, Major. Aquela bichona cheia de paio dentro, carne de charque, né? Bota logo um tornozelo de um boi inteiro dentro. Aquele mocotó gorduroso que o caba chupa, chega a gordura escorra aqui do lado. As bebidas acabam logo cedo, porque festa de pobre é desgraçado pra arrumar penetra. E a raça do penetra é triste, Major. A raça do penetra é triste, Major. E eles são o que mais bebe, mais come e ainda sai falando da festa do cabo. Aí quando o cabo não vai fazer nada, sempre tem um primo, um irmão, um amigo, um asilado aparece pra fazer uma festa surpresa. Aquilo é muito constrangedor, macho, né não? O cabo entra num negócio achando que vou em casa dar uma cagada. Quando o abapa... E às vezes o cabo até já sabe que vai ter a festa, né? Sempre tem um leso, mais leso ainda, que estraga a surpresa e conta. E fica todo mundo desconfiado pro cabo, né, dentro de casa. O cabo já sabe que eu vou fazer uma festa de surpresa, Major. Fica todo mundo, eu vou pegar a vovó ali, vou não sei o que, inventando história pra poder sair pra comprar as coxinhas. Aí tem um negócio que inventaram, que eu não sei quem foi que inventou isso, que é aquele parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades e muitos anos de vida. Aquilo é um saco, aí todo mundo ao redor de um bolo e começa, né? Parabéns! É pique! É pique! É pique! É pique! É pique! Aí o caba fica lá, né, cantando os parabéns pro caba mesmo, todo errado. Aí pra terminar de desgraçar, que em festa de criança toda vida isso dava confusão. Com quem será? Com quem será? Com quem será que Renan vai casar? Major, isso constrange o caba, constrange o convidado. O pai da menina, todo mundo fica constrangido, Major. Aí o cabo empurra o dedo no bolo, só pra vela e faça um pedido. Se meus pedidos se realizassem só pra vela, Major, eu já tava rico, viu? Esse ano eu vou mandar botar 55 velas em cima do bolo. Uma vela daquela de 7 dias de igreja. E tem umas velas, Major, que é mesmo um X-Men. Você apaga e a bicha se acende de novo. Até hoje eu não sei a explicação daquilo. Acaba a bicha acende de novo. Acende de novo. E os presentes, Major? Menino, eu tinha uma raiva muito grande quando eu era boy que minha tia vinha me dar roupa. Uns conjuntinhos velho do Sonic. Acaba criança, gosta de ganhar bola, Major. Bola, bicicleta, um arco e flecha, qualquer coisa, menos roupa, macho. Ainda mais eu, que só uso a mesma roupa a vida toda.
Os dias de hoje é diferente, que eu estou mais velho. Aí eu gosto de ganhar roupa, uns boné, um Rolex, um negócio, né? Pode mandar aí, não tem problema não, major. Pois é, bandido asilado, quem quiser mandar presente. Uma bandeja de ovo de codorna, um quitute, um porta-retrato, uma garrafa de cana. Tô brincando, bandido asilado, meu maior presente eu já ganhei esse ano, que foi o meu canal. Foi você na minha vida, que é a melhor coisa do mundo que tá acontecendo na minha vida. Não precisa me dar nada de presente. Mentira, é pra dar. Um beijo bem grande, bandido asilado. Se inscrevam no canal, compartilhem. Vão lá no Facebook, dê o joinha de vocês, no Snapchat, no Instagram. E feliz aniversário para todos os aniversariantes do mês de janeiro, igual a mim, aquarianos. Feliz aniversário, Deus abençoe a todos vocês. Essa semana vai ter umas novidades, eu não sei se sai essa semana, mas eu acho que é a próxima, já, mas já tá caminhado. Valeu, galera!